com essa caixa coberta com esse pano. Porque quero que vocês adivinhem o que tem aqui dentro. Nossa, vou escrever aqui nos comentários. Eu acho que é um bebê reborn. Enviei. Nossa, tá assistindo aqui o vídeo da Heloísa? O meu celular tá velho, até desligou. Liguei. Olha, ela perguntou, eu vou falar que tem um avião lá dentro. Não, já sei, uma nova toalha pra me botar aqui no meu cabelo. Também os bob, sabe? O cabelo dela ficar bem bonito. Será que é assim que você quer? Pronto. Voltando, pessoal. Voltando. Aqui dentro tem... meu kit de slime! Então, pessoal, minha mãe abriu pra mim, porque tava muito difícil. Aí ela cobriu com esse pano pra mim não ver o que tem aqui dentro. Então, vamos lá. 1, 2, 3 e... ai, gente, meu Deus! Pessoal, minha mãe deve ter arrumado, né? Porque ele tava fechando. Ó, porque ele tava fechando. Acho que minha mãe deve ter arrumado de novo. Deve ter bagunçado um pouquinho nessa viagem. Olha, pessoal. Nós vamos começar com a escola, né? Aqui, ó, tem a cola branca. Vai preparar slime. 2 colas transparentes para preparar slime. Bórax. Tudo isso daqui é bórax, gente, tá até pesado. O papel do tio Lucas. Aqui, depois... ó, pessoal, tudo isso daqui eu vou tirar foto e vou postar no meu Instagram. Se você ainda não me segue lá. Heloísa Lente Marcondes. Não, acho que eu sou Heloísa Lente. Espuma de barbear. Gente, olha o barulho estranho. Ai, voltando. Isopor, que eu já mostrei, né? Gente, se eu tirar esses aqui, e esse cobertor aqui também. Meu copo. Vou mostrar depois. Ó, aqui tem os isopores colorido. Ó, aqui tem amarelo, preto, branco, rosa claro, vermelho. Não, esse é rosa claro e esse é rosa escuro. Agora, corante. Tem amarelo, azul escuro, roxo e pink. Verde, que eu já tenho verde. Mais um bilhetinho. Nossa, meu Deus do céu. E glitter. Um montão de glitter. Olha, pessoal, vou mostrar os glitters. Tem rosa e dourado.
de estrelinha. Tem 5 de estrelinha, igual. Tem vermelho. O que tá passando ali? Ah, aquela por uma coisa. Vermelho. A pessoa vai abrir. Ai, mó medo. Minha mão tá com um pouquinho de vidro. Verde e prata. Ai, pessoal, vem balinhas. Que legal. E não tá mole. A tampinha do pote. Pessoal, esse daqui é igual aqueles potinhos de paçoca, só que não é potinho de paçoca. É a mesma textura, porque não tá do tamanho nada, né? E agora o mais esperado, copo. Tcharam! Pessoal, tá escrito aqui, ó, Easy Slime. Pessoal, não vamos pôr a boca, né? Porque tem que lavar primeiro. Então, pessoal, não tem mais nada dentro da caixa, ó. É só um saquinho mesmo, ó. Não tem mais nada, ó. Não tem mais nada. E eu vou ler aqui pra vocês. Bem rapidinho. Promoção Dia das Crianças de Slime Tio Lucas. Grave um vídeo recebendo um kit da Easy Slime e concorra a vários prêmios no Dia das Crianças. Primeiro lugar, prêmio R$ 1.000 em dinheiro, mais um grande kit super Easy Slime, mais um kit de 2 slimes do Tio Lucas. Nossa! Segundo lugar, prêmio um grande kit Super Slime e Easy Slime, mais 2 slimes do Tio Lucas. Terceiro lugar, prêmio um grande kit Easy Slime, mais um slime do Tio Lucas. Quarto lugar, prêmio um kit com 2 colas transparentes. Nós estou lendo o quarto. Eu tô no quinto. Lugar, prêmio um kit de 9 slimes do Tio Lucas, um slime fluff, um slime butter. Pessoal, eu acho que eu não li a 4, então eu vou ler. Quarto lugar, prêmio um kit com 2 colas transparentes, mais um slime do Tio Lucas. Continuando com o segundo lugar, né? Uma slime perolizada, uma slime metalizada, uma slime cloud, uma slime flow, uma slime clear, uma glitter slime, uma gloss slime. Sexto lugar, prêmio um kit de 5 slime personalizados do Tio Lucas, uma slime personalizada, uma slime metalizada, uma slime flow, uma slime clear, uma glitter slime. Nossa, pessoal! E aqui tem algumas coisinhas, tipo e-mail, endereço, essas coisas. As instruções, eu só vou ler uma pra vocês, porque eu sei. Só pra ter certeza, né, pra não fazer cagada. Aqui, ó. Instruções para fazer o seu slime de cola branca. Pessoal, esse daqui é de cola branca e não vai se confundir. Adicione uma medida de cola em um recipiente. O copo de medida de 150 ml foi enviado no pacote. Segundo passo. Adicione uma medida de espuma em cima da cola.
Mexa a cola e a espuma até ficar homogênea. Quarto, adicione 3 tampinhas de bórax e mexa. Muito bem, se a slime ficar grudenta, adicione mais meia tampinha até chegar na consistência desejada. 5. Basta apenas brincar e se divertir. Pessoal, aqui. Agora eu vou ler a da transparente, que é diferente, né, gente? Primeiro passo, adicione uma medida de cola transparente em um recipiente. A quantidade de cola será o tamanho de sua slime. Adicione o bórax aos poucos, uma colherzinha de café de cada vez. E mexa muito bem. Quando você terminar de mexer e deixar na consistência desejada, ela estará com uma cor personalizada quase branca. Quarto, guarde seu slime dentro de um recipiente por aproximadamente 3 a 4 dias para ela ficar totalmente transparente. Isso daqui não é nada. Então, pessoal, eu vou arrumar aqui pra me tirar foto pra postar no Instagram. Tem que postar, né, gente? Ganhar mais seguidores. Postar foto todo dia. Que adianta ter Instagram se não postar foto, né, gente? Pessoal, vou arrumar aqui e já volto. Prontinho, pessoal, já arrumei. Se vocês estão curiosos pra saber, passa lá correndo lá no meu Instagram, Heloísa Lenche. E tchau, gente.